영원하게 Left and right, left and right, left and right. Tudo bem com vocês? Meu nome é Thiago Tang, eu sou professor aqui de K-Dance do Centro Cultural Coreano e ainda nós não podemos continuar com as nossas aulas presenciais, mas ainda vamos continuar com as aulas online. E dessa vez com músicas que vocês escolheram de novo naquele vídeo da batalha, só que dessa vez de boy group. Então as músicas que vamos fazer agora nesse módulo são músicas que vocês escolheram, que vocês pediram, então espero que vocês curtam, que vocês comentem, que vocês façam aqui, que vocês se divirtam bastante, tá? Beleza, a música que nós vamos fazer hoje vai ser... Left and right, left and right, left and right, rip it, rip it. Galera, segunda música do módulo. Espero que vocês sejam descansados na nossa primeira aula, né? Vamos agora para a nossa segunda. A música vencedora da batalha do Seventeen foi Left and Right e a música que nós vamos aprender hoje. Beleza? Refrão. Vamos aprender um refrãozinho. Começa assim. Quase todos os meninos vão abaixar, tá? Um deles fica em pé. Mas pra facilitar, ok? Vamos fazer todos abaixados. Então a gente vai terminar, vai começar aqui, ó. Lá embaixo, beleza? Na música, antes de começar o left and right, a gente vai subir. Bum! Subiu, ok? E aí deixa eu levantar a mão esquerda. A mão, ela vai levantar como se você fosse colocar bebida num copo. Ok? Fechou? Então a gente tá lá embaixo. Subiu. Bum! Agora eu vou fazer... Left and right. Termina pra baixo. Desce e desce. Trocou pra esquerda. Pra direita. Desce e desce. Ok? Então tá lá em cima. Left and right. Left and right. Ok? Como se colocasse uma bebida num copo. Fechou? Corpo. Eu vou fazer. Vou como se descesse. Tudo bem? Vou como se fosse descer, ó. Left and right. Ok? Eu vou pisar. Direita e direita, trocou, esquerda e esquerda. Corpo acompanha um pouco, ok? E aí eu vou descendo um pouquinho, ó. Vou descendo, vou subindo, ok? Tranquilo, nada demais. A cabeça também acompanha um pouquinho pra ficar mais charmoso, tá? É uma coreografia divertida, então você não pode deixar muito tenso, tá? Deixa o mais solto possível, tá? Então, sete. Preparou aqui em cima e left hand. Right, left and right, ok? Tranquilo, não tem nada assim muito marcado aqui, é bem de boa, fechou? Então lembra de marcar a cabeça um pouquinho, marcar o tronco um pouquinho, vou descendo um pouquinho, vou subindo um pouquinho, fechou? Próximo passo, terminei aqui, ó, left and right, vou fazer o seguinte, e já subi o braço na esquerda, embaixo, direita, embaixo, ok? Então, ó, sobe, desce, ok? Mais um, só isso, sete, oito, sobe, desce, cabeça, sobe, ela é o contrário, por que ela é o contrário? Porque eu vou agora ir pra lá, ó, braço vai pra esquerda, mas o meu corpo com a perna vai pra direita, ok? Voltou, pro outro lado, e voltou, fechou? Tranquilo? Mais uma, só isso aqui, ó, sete, oito, bum, e bum, e, ok? Esse passo aqui, ele começa no contratempo, então, ó, left and right, left and right, left and right. Ele não começa exatamente no left, ele começa antes do left. Left and right, ok? Ele começa antes de cantar o left and right. Beleza? Terminamos aqui o movimento, agora a gente vai abrir a perna com o braço, o mesmo braço que levantou esquerdo, vai levantar de novo, só que agora ele vai levantar aberto, ok? Levanta aberto, porque nós vamos fazer rip, mentira que isso aqui é antes do rip. Vai fazer um, vai fazer lá em cima, né? Um, vai fazer no ombro. Dois, vai fazer lá embaixo com as duas mãos, ok? Então, fez um, dois, três, tá? Bum, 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 ok? Cabeça acompanha. Bum, bum, bum. Só mais um. Um, dois, três, ok? Quando você fizer esse último aqui, vai marcar bum, ok? Dá uma contraída aqui, deixa meio tartaruguinha. Bum. Ok? Então daqui subiu. E em cima, meio,
e lá embaixo, ok? Daqui, galera, tranquilo, eu vou fazer o seguinte. Abriu, traz a perna, igual a gente fez. Abriu, traz a perna. Abriu, ok? Então, preparou, abriu e traz, abriu e traz. 7, 8. Abriu e traz, abriu e traz. Fechou? Nada demais, tranquilo. A diferença é que vamos fazer um braço agora. A gente vai fazer assim, ó. Daqui eu vou abrir. Abre, ok? Abre com a mão aqui. Pra fazer, essa mão vai empurrar o peito, ó. Bum, ok? Mais um. E empurra o peito. Bum. E de frente. Fechou? Daqui, lá em cima. Cabeça junto, né? Cabeça. Tudo, na verdade, vai marcar pro lado, ó. Pá, pá, pá. E prepara, fechou, prepara, fechou. Isso aqui, na verdade, também é bem pulado, tá? Vai fazer. Preparou? E, bum, deixa isso bem puladinho. Tanto é que eles trocam de lugar nessa formação, fazendo isso. Então, se vocês fizerem isso parado, vocês não conseguem trocar de lugar, tá? Então, deixa isso bem divertido, bem pulado. Mais uma. E, vou marcar, mentira. Daqui. E, bum, cá, bum. Cá, agora puladinho. Me preparei? E, bum, cá, bum, cá, bum, de frente. Agora eu vou fazer. Joelho vai, ó, você marcou, espera um tempo e vai fazer assim, ó. Marcou, espera um tempo. 1, 2, 3. Joelho vai marcar na, pra esquerda. Joelho, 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 ok? Agora vai fazer a perna pra lá. Bum. Vai fazer agora joelho pra direita. Direita, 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 ok? Pode ir descendo. Pode ir descendo, tá? Coloca o joelho com o quadrilzinho, tá bom? Aqui eu posso apontar. Apontei, tá? Tanto faz, você aponta pra lá, mas é mais interessante apontar pro lado que você tá fazendo o quadril, tudo bem? Não precisa apontar necessariamente, pode apontar e desmanchar, tá? É bem divertido, tá? Então, ó, apontou e fez joelho. 1, 2, 3, ok? Pro outro lado. Pum, joelho. 1, 2, 3. Mais um, apontou. 1, 2, 3 e apontou. 1, 2, 3, ok? Isso aqui eles fazem um jogo entre eles, então é interessante deixar isso bem divertido. Pode desmontar, tá? Pode desmontar fazendo bum, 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 sei lá, o braço vai desmontando pra cá, ok? Tanto faz. Beleza? Apontou, apontou, apontou. Pra gente fechar essa primeira parte da música, nós vamos fazer. Fez. Daqui, bum, bum, bum. Agora eu vou marcar. Fecha a perna junto, fecha. Na hora que fechou, vai marcar cabeça, ok? Empurra a cabeça para baixo e prepara cotovelo e ombro para fechar, tá bom? Então, ó, cabeça e fecha. Agora eu vou abrir aqui, ó. Abre na altura do peito só, não precisa abrir grandão não. Abriu, cresceu o peito para trazer com o joelho, ok? Então fez. Bum, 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 ok? 7, 8. Pá, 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 pá. Isso aqui, se eu não me engano, é a mesma coisa que o rip, tá? Vai fazer boom, rip, rip, rip. Ok? Fechou? Galera, vamos fazer agora a coreografia na minha voz ainda, de forma contínua, de forma ainda lenta, pra gente conseguir associar os passos. Até agora a gente aprendeu a coreografia com os passos separadamente, de meio didático, né? De forma um pouco mais tranquila. Agora vamos juntar todos eles mais ou menos na música, ainda na minha voz, tá? Então, assim, eu canto muito bem, então vocês que lutem aí pra vocês entenderem certo o que eu tô cantando, porque eu sou fluente em coreano e dizem que minha voz é parecida com a do Uzi, então vocês, assim, talvez se confundam um pouco achando que é uma gravação. Ok? Mas não é, sou eu cantando. Prestem atenção. O que nós vamos fazer desde o comecinho? A gente desceu, preparou lá embaixo. Tatararague, esperou, subiu. E left and right, left and right. Boom. E boom. E abriu. Pa, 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 pa. E boom. Fecha. Boom. Fecha. Boom. Joelho, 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 joelho. Pum, joelho, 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 fechou. Rip, rip e bum. Ok? Galera, a primeira parte, tranquilo. Segunda parte da música, tá? Terminamos aqui, ó. Boom. Rip, rip, rip. Certo? Agora eu vou fazer o seguinte. Braço daqui ele vai girar.
Um, dois mais alto, três. Veio aqui em cima. Mão esquerda na cabeça, mão direita em cima, ok? Então, ó, marcou, vai fazer. Um, embaixo, dois, em cima, três. Esperou, ok? Perna, talvez a perna seja um pouco mais difícil, mas não é difícil não. Ó, daqui. Pensa que essa perna ela tem que chutar à esquerda, então eu vou fazer. Um, dois, três, fecha. São três pernas, tá? Sete, oito, chuta, calcanhar pra fora, calcanhar pra fora, calcanhar pra fora, fechou. De forma bem simples ainda isso, tá? Então, ó, terminei aqui e... Tan, tan, taran, tan. Ok? Só que agora eu vou deixar isso mais exagerado, tá? A perna, ela vai girar e terminar. Tem esse momento que eu preciso completar ele, tudo bem? Ele tem que completar. Então, ó, sete, preparei e... Tan, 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 tan. Ok? Isso agora girando o braço, girando. Termina aqui em cima, ok? Então, ó, preparei e... Bum! Um e dois e... Ok? Terminei aqui, fechou? Eu posso deixar isso aqui um pouco mais divertido, colocando o tronco um pouco pra trás, tá? Então, daqui, fiz. Bum! Cá e... Tan, tan, taran, tan. Fechou? Agora o joelho vai abrir um pouquinho, porque eu vou fazer... Um, dois, três, ok? Tronco para trás, braço para frente. Um, dois, três. Fechou? Tarantam. Na música agora não tem som, não tem voz, mas é um intervalo que eu vou fazer. Pá, pá. Na, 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 tá, tá. E esse tá, tá, eu vou fazer a mão que tava aqui, ó. Vai abrir. Tá, tá. Com a cabeça, tá, tá. Ok? Então fez. Na, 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 tá, tá. Fechou? Continuei. Vou trocar o peso, porque a perna direita vai sair, ó. Sai, e ela faz o mesmo girinho que a gente acabou de fazer. E piso, ok? Então vamos lá. E piso. Braço que tava aqui, ó, acompanha, ok? E, mesmo movimento, ó. E marco, ok? Fecha o braço. Mão continua aqui. Tan, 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 pa, pa. Jum, jum. Ok? Agora eu vou fazer mão e quadril. Acompanha um desenho. Essa mão já foi descendo, ok? E aí, ó, esse quadril vai trazer a perna. Trouxe. Ok? Então tá aqui, ó. Fez. Vum, vum, pá. E trouxe o quadril. Fechou a perna, trouxe tudo. Porque agora vamos marcar duas pernas. Eu vou fazer esquerda e direita em cima. Direita, direita. Ok? Só mais um. Sete. Oito, direita, direita, como se fosse correr. Braço agora vai trocar. Braço direito, braço esquerdo. Sete, oito, e. Mesma perna, braços diferentes. Sete, oito, bum, bum, bum. E agora teria mais um com o braço aberto, tá? Troca, troca, braço aberto, tá? Mas pra fazer isso aqui, como eles estão virando agora, ó. E, eu vou marcar assim, ó. E. Vamos só terminar o movimento pra fechar, tudo bem? Então, ó, troca, troca, tá, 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 ok? Tanto faz se fecha essa, o importante é a gente fechar, tudo bem? Então, ó, um, dois, três e quatro. Aí vai fechar o quatro aqui, ok? Sete, oito, um, dois, três e quatro, ok? Sete, oito, um, dois, três e quatro. Ok? Isso aqui de forma bastante contínua, tá? Porque na música é um pouco mais de punch. Punch, punch, pá, pá, pá. Ok? Sete, oito, um, dois, três e quatro. Ok? Daqui eu vou fazer o seguinte, galera. Vou dar um pulinho pra virar na diagonal, ok? No que eu virei na diagonal, mão direita vem aqui no ombro, mão esquerda fica embaixo e o cotovelo vai fazer uma canoa. Ele que vai levar o movimento, ele que vai trazer, ele leva, o cotovelo que leva, não é ombro, não é nada mais, é só o cotovelo. Um, ok? Ele que vai levar. Um, dois, três, quatro. Isso na música é left hand, right, ok? Left hand, right. Então ele vai levar o corpo todo, ok? Ele que leva. Sete, oito, left hand, right. Vou fazer o mesmo movimento trocando o braço. E agora a perna vai trocar. Bum! Ok? Trocou. E agora subiu a perna esquerda. Ok? Porque ela vai fazer o mesmo movimento que o cotovelo. Left and right.
Ok? Então vamos fazer contínuo. Left hand, right. Left hand, right. Ok? Troquei de novo. Pum. No que eu troquei pro mesmo lado que eu comecei, eu vou fazer left. Palma da mão para cima, palma da mão para baixo. Left hand, right. Ok? Left hand, right. E aí, para acabar, são quatro tempos de movimentos livres. É rip, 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 de livre. Então, posso fechar, abrir, gira a mão, abre, fecha, pula, pula. Vocês que sabem, tudo bem? Esse aqui é o último coreografado. Rip, rip, mentira. Left hand, right. Agora, rip, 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 de quatro movimentos livres. Beleza? Tranquilo? Muita informação, né? Galera, agora vamos fazer a música de forma contínua na minha voz, tá? A segunda parte apenas ainda. Depois a gente faz tudo na música, tá? Mas agora, por enquanto, na minha voz. Só a segunda parte de forma um pouco mais contínua. Depois que a gente fez isso aqui, ok? Fechou? Prestem atenção, não se confundam com a voz do Uzi. Então, ó. Bateu, fechou, abriu, perna. E... Tan, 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 abre, tan, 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 pá, pá. Tan, tan, gira, feche, follow me, pa, pa, e boom, left hand, right, boom, left hand, right, boom, left hand, right, agora o rip, rip, livre, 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 fechou? Galera, fizemos a parte 1 já, agora a parte 2 na música, ok? Depois vamos juntar as duas. Qualquer dúvida, volta no vídeo, que os passos estão bem separadinhos, explicados de forma bem didática, tá? Na música, sem surtar, tá? Na calma, fechou? Vamos tentar. Galera, vamos fazer agora na música, parte 1 e parte 2, contínuo de uma vez só. Fechou? Qualquer dúvida, volta no vídeo. Beleza? Vamos tentar. Bom, galera, foi isso. Espero que vocês tenham curtido, dançado bastante, se divertido. Não esquece que vocês podem voltar o vídeo, ver aquele passo que tá bugado. Vocês podem rever várias vezes, várias vezes, várias vezes. Não esquece de curtir, de comentar, de compartilhar, que é muito importante pra gente saber se vocês estão, assim, aproveitando as aulas bastante. Beleza? Lembrem-se sempre aqui que vocês podem mandar os vídeos pra gente. Manda no e-mail, que a gente vai fazer uns negócios bem legais com esses vídeos depois. Tem brinde ainda, tá? Tem várias coisas legais que o Centro Cultural está preparando para vocês. Maiores informações aqui na descrição. Dá uma olhadinha, grava, pega o vídeo de vocês, grava certinho e manda aqui na descrição. Manda aqui no e-mail na descrição, beleza? E última coisa, que é uma novidade. Estamos preparando para vocês uma aula ao vivo de K-Dance, mas agora com feedbacks com os vídeos que vocês mandarem. Então mandem os vídeos mesmo e a gente vai fazer uma aula assim, tipo... ajudando vocês, falando assim, ó, o que vocês podem melhorar, o que vocês podem fazer pra deixar o vídeo de vocês, a coreografia de vocês mais interessante. Então tem mais um ainda adendo. Beleza? Fechou? Espero vocês na próxima aula.